Triste, isso é garoto. Aqui é a rua Santa Cruz, né? A rua da prefeitura. Alagada. Assim, ó. E a moto do rapaz quase cai. As pessoas estão aguardando ali a chuva passar. Um assalto essa noite. E a casa da água. Aquilo ali é um vazamento que já tem 2 semanas. Esse material aí, ou era material doado, e estava aí na disposição. Eu acho que a gente já tem um lugar. É centro, né? Tenta sim. O trato é aqui, ó. Mas na hora como é que tá? Mas eu fiz aqui, olha a bandeira. Aumento de água e esgoto neste ano em Santa Isabel. Nossas entradas não têm condição de trânsito. Essa escapou na tragédia. Quantos anos tem essa tartaruga? Já tem mais de 50 anos. Que não tem nenhum papel e derruba tudo. Poste, armário, as coisas dele, tudinho. Foi utilizado aí por 2 infratores na prática de roubo, saidinha de banco. Eu lhe agradeço, o tempo é pouco, mas a gente procurou ser bastante sucinto. Cada dia que passa, eu sou mais seu fã. Você não vai brincar. Tem tempo, né? Tem? Tem bastante tempo. Pode ir, pode ir. Sem pedir o livro. Não é uma despedida. Na verdade, é uma chegada. Eu espero que assim seja. Obrigado, Érica, Alexandra, Bruno, a nossa turma lá na redação. E hoje nos ajuda muito, porque onde a gente não consegue chegar, a mídia chega. O pessoal tem lá o Facebook. Nosso muito obrigado e continue nos prestigiando. Estamos trabalhando para a formação da cidadania. Com 3.594 votos, o que representa mais de 54% de todo o eleitorado em Alagoas, o povo elegeu no último domingo o advogado Dr. Celso Palau, mais novo prefeito da cidade.
Ela recebeu 15.541 votos, o que representa mais de 53% do eleitorado isabelense, e foi eleita no último domingo a nova prefeita de Santa Isabel. O Jornal Ouvidor recebe hoje Fábia Porto. Aqui com o prefeito eleito, doutor José Luiz. É um prazer ter aqui conosco. Essa é a sociedade. Bom dia a todos e a todas. Primeiro momento.